Madeira. Pedimos que se conservem sentados, com os cintos de segurança apertados até que o avião esteja completamente parado. Desejamos que a viagem os tenha agradado e gostaríamos de vê-los de novo a bordo dos nossos aviões. A Sátira Sur, deseja-vos a continuação de uma boa tarde. Boa tarde e obrigada. Ladies and gentlemen, we have just landed at Madeira Airport. Your kind request, remain seated with your safety belts fastened till the aircraft has come to complete stop. We now say goodbye to those passengers disembarking here. We open your flight and look forward to having you again soon on board. Sátira Sur, wish you all a pleasant afternoon. Goodbye and thank you.